Meus amigos do canal, estamos chegando aqui no Parque Ecológico Cachoeira do Urubu, no município de Batalha, Piauí. Então galera, se inscreve aí no canal, deixa o like, comenta se você já andou aqui e vamos pro vídeo. Valeu! Então galera, estamos chegando aqui na Cachoeira do Urubu, cerca de 20 quilômetros da cidade de Batalha. No Parque Ecológico Cachoeira do Urubu. Chegamos, galera, na Cachoeira do Urubu, aqui no Piauí, sertão do Piauí. Então, galera, se inscreve aí no canal, deixa o like, comenta, diz se você já andou aqui, deixa nos comentários, compartilha com os amigos para ver essa beleza natural. Galera, se inscreve no canal, deixa o like, compartilha com os amigos para ver essa beleza. Cachoeira do Urubu, Batalha, Piauí. Galera, estamos chegando agora aqui em outro ponto da Cachoeira do Urubu. O acesso muito bom. Para você que nunca veio aqui e quer vir, venha quem vem do sentido Teresina Esperantina, depois de Batalha, a cerca de 10 quilômetros. A primeira entrada à direita. A primeira entrada à direita, asfaltado. Até aqui, da entrada para cá, para o parque, é cerca de 9 quilômetros. Se der um pouquinho a mais. Mas galera, eu aconselho a vir, porque é muito bom. Parque Ecológico Cachoeira do Urubu, Batalha, Piauí.
Galera, se inscreve no canal, deixa o like, comenta, compartilha para os amigos, fortalecer nosso canal, galera. Tamo junto. Olha, meu amigo Nelson, eu convidei ele, né, para vir. Ele aproveitou e trouxe os mantimentos de pesca dele. Ele tá ali pescando. O cara é pescador de primeira. Galera, aqui o símbolo da cachoeira é um urubu. Aquele ali, ó, o urubu é o símbolo da cachoeira, né? Por isso que o nome é Cachoeira do Urubu. Tem vários urubus. Olá, meu amigo Nelson. O cara é pescador de primeira. Aqui tem outro pescador. Cara que se garante mesmo. Porque ele conhece aqui o local aqui como nunca. Olha aí, galera. Estou cada vez mais próximo da cachoeira, queda d'água. Muito perigoso. Que o pescador, esse cara aqui, ele se garante, ó. Ele se garante na pesca. E o nível do rio tá enchendo, tá subindo rápido. É muito perigoso. A gente vai bem aqui onde tá o Nelson. Viu, galera, ó. Galera, então, quem quiser vir para a Cachoeira do Urubu, pode vir, que é muito bonito. Tem apoio, tem restaurante, pessoas, gente, tudo gente boa,